Das visões sobre a internet é positiva. As pessoas acham que a internet é benéfica para a educação e até mesmo para o desenvolvimento do país. No entanto, essa não é uma visão unânime. Tem muitos pensadores hoje no mundo inteiro que são contra a internet, que pensam que a internet muitas vezes pode prejudicar as nossas vidas, pode mexer com o jeito como o nosso cérebro funciona e até mesmo pode tornar as pessoas narcisistas e superficiais. Muitas das ideias desses pensadores acabam sendo vistas como ideias radicais. Por exemplo, esse pensador chamado Nicholas Carr diz que estamos nos tornando pessoas superficiais. Hoje todo mundo quer saber de ser multitarefa, de fazer muitas coisas ao mesmo tempo, e a hipótese dele é de que ao fazer isso nós fazemos tudo mal. If you look through the history of technology, and particularly media technology, you see that when we adopt a new tool for thinking, it often changes the way we think. And the reason is because different technologies place different emphasis on different kinds of thinking. And as we shift our habits, because we're using the technology so much, we kind of train our brains to be distracted, to be constantly interrupted. And we begin to lose the ability to think deeply. There's evidence that some types of creativity require attentive thought, require you to shield yourself from distractions and really focus on one thing. We're talking with a lot more people a lot more quickly, but we're talking in much shorter sound bites, in short updates, in texts, and tweets. And what we're seeing is this increasing superficiality that seems to be one of the fundamental characteristics of this technology. I spend 8 hours a day on the internet. At least 4 hours a day. I use it every day. For anything from where do I go eat, or what's the latest show in the city. Sometimes I try to get away, but it's hard to, you know, so used to. It's just part of life now. It's like breathing almost. My home computer broke, and I purposely have not gotten it fixed. So that I would spend less time on the internet. My generation, I feel like, was the last to remember what it was like without technology, you know, or so much technology all the time. So the newer generations, that's something that we have to remind them of because they'll never actually grasp anything. Without it, we can't even imagine it. A crítica que se faz à internet hoje é exatamente que a gente está caminhando para estruturas sociais são cada vez mais parecidas com nós mesmos. As pessoas querem comprar o que as outras compram, querem escutar as músicas que os outros ouvem e assim por diante. Isso está sendo muito criticado, por exemplo, por gente como Andrew Kim, que acha que se a gente continuar desse jeito, a gente vai se isolar cada vez mais em mundos particulares. The internet is an echo chamber. It's a mirror. When we look into it, we increasingly see ourselves. And that's what we get pleasure out of. The truth is, I think it probably makes us less worldly, it makes us more parochial, because we naturally gravitate to groups and individuals who agree with everything we're saying. I don't think we can only blame the internet for this. It's a broader cultural problem. We see it on television. So there's something very troubling about the disappearance of the center in this world. In order to connect with other people, you have to put yourself into these categories. Like, you have to say, I am a single young woman who is interested in this or that. And at first that's okay, but the problem is that then you start to just see things that reinforce that point of view. And eventually you start living in this world that is like a cartoon of who you were at one moment in time. It makes it a little harder for people to really grow into themselves. Jaron Lanier é um pensador que é famoso não só pelos seus dreadlocks, mas também pelo fato dele ser um dos pioneiros da internet. Lá nos anos 80, ele criou a ideia da chamada realidade virtual,
e ele sempre esteve presente em todos os desenvolvimentos da rede. O que é interessante é que nos últimos anos ele tem desenvolvido uma visão cada vez mais crítica sobre a internet. Ele tem dito, por exemplo, que cada vez mais a arquitetura da rede está deixando de lado o seu aspecto mais importante, que é o aspecto do humano. I think the thing that makes me most pessimistic is when I run into a young person who says, my ideals are this open thing, it's Facebook and it's Twitter. And I sort of feel like telling them, oh my God, you know, you're just repeating the old ideas that we used to have 20 years ago as if they're your own. You need to think for yourself. You can't take on a generational identity that was actually packaged for you by older people. I feel like there's so much sort of repetition of Orkut, openness, WikiLeaks, and it's also packaged, it's also phony, it's also easy, it's also lazy, you know, it's just like repeating the rhetoric. You have to learn to think for yourself, and when somebody isn't thinking for themselves, it kind of depresses me. A maioria das visões sobre a internet é positiva. As pessoas acham que a internet é benéfica para a educação e até mesmo para o desenvolvimento do país. No entanto, essa não é uma visão unânime. Tem muitos pensadores hoje no mundo inteiro que são contra a internet, que pensam que a internet, muitas vezes, pode prejudicar as nossas vidas, pode mexer com o jeito como o nosso cérebro funciona e até mesmo pode tornar as pessoas narcisistas e superficiais. PC Siqueira, todo mundo que assiste a MTV conhece, surgiu como um videolog. O que é bacana é que o PC é um cara que dialoga muito bem com essa cultura digital, tanto da rede como também dos games. Então é interessante ver o que o PC tem a dizer sobre essas visões negativas que a gente tem hoje sobre a internet. Eu passo quase todas as horas que eu tô acordado na internet, porque se eu não tô aqui na frente do computador trabalhando, ou fazendo qualquer coisa, jogando, etc., eu tô no meu celular, usando a internet. Até na hora que eu vou dormir, eu uso um aplicativo que monitora meu sono. Se você tem vontade de descobrir e saber das coisas, a internet é o melhor lugar possível, assim. E se você não tem interesse por nada, a internet vai deixar você mais burro, porque você só vai ter acesso à informação que chega fácil a você. Tudo que chega muito fácil, geralmente não é coisa muito decente, é uma coisa meio rara. Na internet você tem acesso a tudo. Por um lado, como você tem acesso a tudo, você pode ter acesso a uma cultura um pouco mais elevada, alguma coisa que você vai curtir, vai agregar para o seu nível cultural. Por outro lado, você vai também ter acesso a muita porcaria, e é o que as pessoas vão partilhar muito mais. É fácil você se deixar levar para fazer coisas que não levam a nada, assim, ou fazem mal para os outros, né? Hoje em dia, a gente está ficando cada vez mais dependente da tecnologia para saber das coisas. Por exemplo, grande parte desses autores critica muito a Wikipedia. Eles dizem que a Wikipedia não é uma fonte de informação confiável e de que, inclusive, os próprios administradores da Wikipedia muitas vezes não sabem sobre os assuntos que eles estão administrando. I think Wikipedia has a lot of potential. I'm not particularly seduced by the idea of its democratic value. What I want from an encyclopedia is it to be reliable. I wrote a book in 2007 called Cult of the Amateur, which argued that we have a cult of the amateur, a cult of the blogger, a cult of the commentator, and in this world, news and information is increasingly unreliable and partisan, and we're losing the role of the objective professional news reporter and even news analyst in this world. There are a lot of big corporations, Google, Facebook, Twitter, and so forth, that are in the business of harvesting all these contributions that individuals freely make and turning that into profits, and often big profits. And as a result, we might see a further decrease in the number of jobs, and particularly well-paying jobs, available to people. When we're doing all this labor for free and uploading it to Facebook or to allowing Google to tap into it, we have to also be aware of the broader economic trends and commercial trends that we're a part of.
It's always believed that it's good to disintermediate, that if you do away with the layers between the audience and the creator of the information, that's a good thing. I disagree. I think it's a bad thing. I think that we need curation, we need intermediaries, the editors, the publishers, the fact checkers, the grammarians. These are all the people who create value to media. I think using the internet too much can turn people lazy. It can make people even less smart and capable of handling real life situations. You get like the surface information and you don't really dig any deeper because it's so easy to find. Yeah. When's the last time you used the encyclopedia? Why would I learn something when I have Wikipedia? Maybe before humans used to access information like in their own heads, or they had to retain information that way in their brains. The internet acts as like a nervous system for like humanity as a whole, where all this information can get stored there on like the brain of the internet. Se você resolve tudo pela internet, quando você tem que resolver uma coisa que é na esquina da sua casa, você vai ter preguiça, porque você fala assim, nossa, eu tava resolvendo tudo aqui no computador, por que eu tenho que ir até lá? The trick is to be conscious of your laziness and just have a moment and get off the internet and go outside. A internet, sem dúvidas, trouxe coisas incríveis. Eu acho que ninguém nega as possibilidades e os avanços que a rede traz. Eu acho que a rede tem uma capacidade muito grande também de nos deixar com uma sensação de ansiedade com relação à informação. Eu acho que é importante negociar a possibilidade da gente criar espaços em que o nosso caráter humano possa ser protegido também, que pelo menos a gente tenha uma opção contra essa avalanche total de informações. The internet is still to an amazing degree run by bright young people who are flexible in their thinking. So as long as it's run by people who are really thinking, and as long as it's not corrupted entirely, it is to a degree now, but it's not entirely, I think it's possible to really have an effect on it simply by talking about ideas, which is why I think it's so worth doing this. Just because I'm cautiously pessimistic doesn't make me against progress. I believe that we need to work with progress to make it better, rather than simply assume that technology will work itself out in a way that will benefit everyone. It didn't in the Industrial Revolution, and it won't in the Digital Revolution.